Bora, pessoal, Thales Veríssimo Lima, e a gente vai para aquele bate-papo diário aqui no trajeto do trabalho para conversar com os amigos e falar sobre as notícias que correm aí. Já peço logo desde o início que deixe seu like para que o YouTube entenda que esse vídeo é importante, tem relevância e mostre a outras pessoas. Ative o sininho das notificações para receber os próximos vídeos. A gente tem vídeo praticamente vários por dia. Tem essa rotina aqui do trajeto do trabalho. E compartilhe aí com seus amigos nos grupos de WhatsApp. É bem importante para difundir o que a gente fala por aqui. Inscreva-se no canal se ainda não foi inscrito. Estamos às beiras aí de 100 mil inscritos. Eu acho que deve faltar uns 200 somente. Pertinho, pertinho. Pois bem, o assunto que eu quero trazer hoje é aquela fala de Marina Silva lá em Davos. Pessoal, quem me explique aí, me diga, pelo amor de Deus, quem de nós gosta de alguém chorando miséria no pé do vidro, do lado, né? Você para ouvir uma conversa e o camarada começa a contar tragédia, desgraça e prejuízo. Quem gosta disso, por mais que seja verdade, por mais que seja parente, toda família tem aquele parente problemático que só traz confusão e dor de cabeça. Você para no domingo para tomar uma cerveja, comer lá uma coxinha de frango assada, né? Sua mãe, sua avó faz lá um almoço especial e chega aquele parente sair do sabe lá Deus de onde, que nunca, normalmente não aparece, e quando aparece é só para contar desgraça. Que bateu o carro, que tomou uma queda, que levou um prejuízo, caiu num golpe, que tá ruim no emprego, que tá às vezes ser demitido. Quem gosta disso? Ninguém, ninguém, nem parente gosta. Pois bem, Marina Silva, em vez de ir lá para Davos contar as oportunidades, levar oportunidades de investimento para os investidores vir ao Brasil e trazer dinheiro aqui para gerar empregos, dinheiro de fora para gerar empregos e investimentos, não. Sai daqui para contar uma mentira descarada, sem fundamento nem base. O que mostra completamente o desconhecimento de números básicos da população brasileira. Então, Marina Silva sai lá em Davos dizendo que o Brasil tem 120 milhões de pessoas passando fome. Caramba! Isso dá quase uma pessoa que não está passando fome para quase 1,1,2 para que passa fome, né? Porque se somos 215, metade seria aí 107,5, uma coisa assim. Ela ainda botou mais 12,5 aí na conta, aumentando a média, né? Então, segundo Marina, são 120 milhões de brasileiros passando fome. Era para você sair na rua e todo mundo tá com um prato de comida, né? Qualquer cidade que você fosse, era para ter uma família em cada esquina. Ê, Marina, pelo amor de Deus, não vai contar desgraça no mundo, não. Chega lá e diz: ó, nós precisamos de investimento para saneamento básico, isso é um bom investimento, você só vai fazer uma vez, vai ter concessão aí de 30 anos, né? Depois a gente vê como é que renova mais 30. Isso era uma conversa que o investidor queria ouvir, né? Ó, investe lá em energia eólica, em energia solar, que eu te dou aí isenção de determinado imposto por mais 30 anos. Coloca lá um montão de usina de aqueles, eu não sei como é que chama aquele troço, aqueles cataventos gigantes lá que gera turbina eólica, que gera energia eólica. Coloca lá, né? Eu te dou isenção de determinado imposto aí por 30 anos. Negocio com os estados para não cobrar ICMS, ISS, né? Te dou aí uma redução de imposto de renda para tu industrializar lá o, né? Isso é a conversa que investidor gosta de ouvir, né? Ó, investe lá no, vou tentar arrumar uma área lá no Nordeste, tem praia com água cristalina, água quente, areia branquinha, vou para você montar um resort gigantesco lá. Tipo Cancún, bota aqui em Pernambuco, aqui, ó, bota aqui, lá em Pernambuco, né? Mas tem aí a Paraíba, que tem praias excelentes, Rio Grande do Norte,
Ceará, esses estados aqui, de Pernambuco até o Ceará, as praias são fantásticas. Vou te dar uma isenção aí de imposto de renda, vou tentar negociar com o Congresso para a gente flexibilizar as leis ambientais, fazer parques de preservação em outro local para compensar alguma degradação que haja. Isso é uma conversa que o investidor queria ouvir, Marina. Não é virar para né, você virar e dizer que tem 120 milhões de brasileiros passando fome, não. Primeiro porque é mentira. E segundo porque, por acaso, algum investidor vai vir comprar comida aqui para dar alguém, Marina? Pelo amor de Deus. Eita, pau. É por isso que antes dava certo. Olha, vocês, realmente, a esquerda tem sorte. Eu já disse. Entraram logo depois de Fernando Henrique organizar a hiperinflação com o real. Eita, é uma sorte, né? Aí veio Lula 1, Lula 2, Dilma 1, Dilma 2, tragédia total e absoluta. E agora entra logo depois de Bolsonaro e Paulo Guedes, que já deixaram aí um montão de investimento contratado. Eita, tem gente realmente que nasce virado com a testa para a lua. Parece que o presidente declarado eleito atual é uma dessas pessoas que botou uma estrela na testa aí e nasceu virado para a lua, porque só chega depois que a casa está arrumada. Agora só chega também, em vez de continuar. Homem, contratem Paulo Guedes, chama Paulo Guedes aí para ser pelo menos consultor. Não precisa ser público não, vão tomar lições com ele lá, né? Salim Matar aí, ó, o cara queria organizar. Chama essa turma pelo menos para ser consultor. O objetivo é o bem comum, todo mundo quer o bem comum. Vocês não querem... Não disseram que não vão roubar mais de novo outra vez? Então, chama alguém aí para fazer um meio do campo, né? Fazer uma média aí, um negócio... Escutem nós também, é bom para o Brasil, vai gerar receita para vocês distribuírem aí com o povo. Oh, meu Deus do céu. Eu não vou falar mais sobre isso não, porque também ficar chorando miséria, que Marina chorou miséria, também é uma miséria, isso dá azar um dia. O outro assunto que não podia ficar fora é a dona Cláudia Raia, a primeira a passar a cuia e pedir lá 5 milhões da Rouanet. É uma festa, né? É uma festa. Também 10 bilhões disponíveis para a Lei Rouanet e 1 bilhão para o agro. Vai gerar comida como? Aí, sim, Marina disse lá ainda hoje que tem como duplicar e triplicar a produção de alimentos sem desmatar mais nada. Que ótimo, que excelente. Fantástico, isso é o que todo mundo quer. Ninguém quer derrubar uma árvore para plantar um pé de soja nem um pé de cana, né? Concordo com você, nem para criar mais uma cabeça de boi. Agora, precisa de investimento, né, para ciência e tecnologia, né, pesquisar novos defensivos eficientes, mais eficientes, melhoramento genético da safra. Aí vocês dão 10 bilhões para umas Cláudia Raia da vida vir só ela pegar 5 milhões e 1 bilhão para o agro, para a produção do agro todinha do país, para melhorar e duplicar a produção sem derrubar uma árvore. É uma incoerência absoluta essa turma. É por isso que a direita e a esquerda nunca se dão bem. Porque a conversa da esquerda, para mim, que não sou especialista em meio ambiente, não sou especialista em fazenda e economia, não sou especialista em produção agropecuária, nem de pecuária, para mim essa conta não fecha. Eu que sou um leigo em todos esses assuntos aí, essa conta não fecha. Imagina os especialistas. É por isso que a conversa não bate. Esquerda e direita, não, a conta não fecha e a conversa não bate. Não existe consonância na conversa. É uma coisa dissonante. Um diz uma coisa, outro diz outra, completamente diferente. Não bate, não é harmônico. É isso. Ó, pessoal, eu já tô chegando aqui. Todo dia vai ser uma vergonha para botar aí para vocês aí do PT, porque eles não cansam. Eles não cansam. Vão para uma palestra, vão para um fórum e não estuda. Nem a população. Não tem a curiosidade de olhar a população do Brasil, quanto é, antes de falar. É isso. É o governo do PT assim, sempre foi assim. Vamos conversando. Inscreva-se se não for inscrito. Estamos pertinho dos 200. Like no vídeo se gostou. Compartilhe aí nos grupos de WhatsApp. E principalmente, ative as notificações. Porque senão eu vou ficar falando, publicando vídeos e vai ver 100 pessoas, 200 pessoas, 1000 pessoas
Somos 100 mil quase. Eu quero pelo menos 10% vendo os vídeos. Um abraço. Tchau.